Ei, princesa, vai dormir. Cuidado pra não sonhar comigo. I think my mask of sanity is about to slip. Quer ser minha namorada quando? Hoje ou amanhã? Só depende de você, meu amor. Te amo. Quer namorar comigo? Quer ou não quer? Decide. Eu te amo. No fundo do meu coração, mano. Te adoro. Guys, I gotta go too. Oh. Alright, we'll play tomorrow. Yeah, okay. No, no. I'm coming and they don't stop coming and they don't stop coming and they don't stop coming and they don't stop. Pode comer aí, mãe. O crime que pagou, certo, venha? O crime que pagou a comida aí, pode comer. Tá pago já, certo? Quem pagou tá dormindo. Isso simplesmente não é possível. E não tem graça nenhuma. Mas nunca foi pra ter graça. E por que não é possível? Por que não? E por que não? Can't see! There are cars there, mother... Get out of the way! There's... Oi, pessoal. Hoje eu vou ensinar vocês a fazer toddy com iogurte quente. Vocês fazem...
é só aproveitar. Ladrão! Oh, my leg! Oh! Ah!